E estamos de volta com o programa da Comunidade. Está acabando o mês, esse mês em que Sazon resolveu homenagear as nossas guerreiras e premiar você que está aí do outro lado com uma incrível TV LED 32 polegadas e um super micro-ondas. E para concorrer é muito fácil, basta enviar uma foto super criativa com o seu prato feito com Sazon. A foto mais criativa vai ganhar, no fim do mês, uma TV LED 32 polegadas e a segunda melhor foto, um micro-ondas. E claro, você que acompanha sempre o programa da Comunidade sabe que todas as semanas a gente também premia você com uma super cesta com itens Ajinomoto que você está vendo aqui. Tem os 11 sabores de tempero Sazon que vai ajudar você a preparar aquela foto caprichada para o fim do mês você levar para casa uma TV LED 32 polegadas e um super micro-ondas. Você já sabe, hein? Manda a foto aí para o seu WhatsApp porque Sazon pode variar, pode repetir. 11 horas e 54 minutos, você que tem do outro lado acompanhando o programa da Comunidade, está chegando a hora do almoço, né? O pessoal está organizando aqui um negócio que a gente vai trazer uma surpresa para você. Hoje nós conversamos com você que tem do outro lado no nosso quadro Saúde Nota 10 sobre os cuidados com a alimentação. Falamos que as pessoas que não tomam conta da alimentação para poder fazer uma poupança saudável para o futuro sofrem com diabetes e hipertensão. São doenças ocasionadas por causa da alimentação, minha gente. Eu disse para você que está do outro lado, que se você não tiver o cuidado com a alimentação ela faz a gente sobreviver e viver nesse mundo com qualidade, mas também mata. Porque o excesso da comida pode matar e pode ocasionar várias doenças que deixam a gente com muitas deficiências. E é pensando nisso que a gente trouxe hoje aqui no nosso programa a Edneusa Araújo. Você que está aí do outro lado acompanhando o programa da Comunidade, a gente trouxe ela aqui para poder falar com a gente aí sobre um pouquinho sobre esse trabalho todo que é ter a comida saudável. Aí você vai perguntar, mas como é que se tem essa comida saudável? Como é que é tudo isso? É um projeto de uma igreja que tem incentivado a alimentação saudável. E nesse domingo teve curso de culinária lá na Redenção, na zona centro-oeste de Manaus. Porque para a gente comer bem, tem que saber como combinar os alimentos para poder ficar gostoso. Então vamos acompanhar você que tem do outro lado, são 11 horas e 55 minutos, aqui na tela. Legumes e verduras na mesa e gente interessada em comida saudável. Esses foram os ingredientes do domingo nessa igreja evangélica na Redenção. Se você não gostar de muita cebola, você diminui. Aqui as culinaristas incentivam a alimentação saudável e ensinam como preparar alimentos com legumes, verduras e também substituir a carne vermelha. Você que come alimento carne, né, como carne vermelha, esses alimentos, você evite durante a semana, se você come 5 vezes na semana, coma 3 vezes, coma 2 vezes e coloque outros alimentos no seu cardápio. E aí você vai diminuindo o alimento carne e colocando mais alimentos vegetarianos. A receita dessa aula foi lasanha de carne de soja. O segredo está no preparo da carne de soja. Elas usaram 200 gramas de proteína de soja, 2 cebolas pequenas, 2 pimentões, meia xícara de óleo de girassol, 1 colher de ervas finas ou vinagrete, 200 gramas de molho de tomate, água para umedecer, cheiro verde e sal a gosto. Aí é só refogar os temperos, cozinhar e depois acrescentar molho de tomate. Nós podemos comer um alimento nutritivo, saudável, com custo muito baixo e o alimento simples. Nós podemos ter essa oportunidade de comê-lo. A ideia é fazer com que as pessoas comam alimentos mais saudáveis e aprendam a prepará-los. Nós somos aquilo que comemos. Então, se a gente coloca na mesa dos nossos filhos, na mesa da nossa família, alimentação saudável, isso será fundamental para nosso desenvolvimento e ter uma boa saúde. Né? Dona Elisa acabou de se aposentar e agora está com tempo de sobra. Foi por isso que ela veio até aqui, interessada nas receitas saudáveis. Eu vim em busca de conhecimento de uma alimentação saudável, né? Porque eu já tenho várias doenças, né? A minha idade também já está um pouco elevada, né? E a gente veio falar muito assim na alimentação saudável, né? Mas como eu trabalhava, eu não tinha tempo para procurar essas coisas. E agora que eu parei, eu vim em busca, né? As aulas são realizadas um domingo por mês, das 9 às 11 da manhã. Qualquer pessoa pode participar. Elas acontecem no Salão da Igreja Adventista, na Rua Messejana, na Redenção.
Olha aí que show, né? Esse aqui é um projeto da igreja para justamente atender os moradores ali da Redenção e quem também tiver interesse. É um projeto da Igreja Adventista, que é uma igreja conhecida justamente por cultuar bons hábitos alimentares. Aí você que não está na Redenção, aí viu, se interessou, sendo assim, pô, eu quero mais saúde para minha casa, eu quero mais saúde para minha família, trouxe para você a Ednelza, essa que apareceu aqui no vídeo. Ela está aqui conosco agora e quem acompanha a gente pelo Instagram, quem me acompanha pelo Instagram, viu que eu já fiz ali vários check-ins ali lá no lugar onde ela faz a comida, que é La Cozinha, como é que é o nome, Ednelza? La Cozinha Bistrô Vegetariano. La Cozinha Bistrô Vegetariano, porque eu sou a chata daqui da TV, né? Eu e a chefa, a Marcela Alves, somos as chatas, porque a gente tem essa preocupação com a comida, tem essa preocupação por uma boa alimentação. Ednelza, dá pra comer bem? Eu já sei a resposta, mas eu vou perguntar porque ela que é a técnica, né? Dá pra comer bem, comer comida gostosa, saudável, sem proteína animal? Sim, com certeza. Nós só depende de aí substituir os produtos, né? Como os alimentos, como carne, frango, para um alimento vegetal. Você tem variedade de vegetais, então dá sim para fazer uma comida nutritiva e saborosa. Agora, olha só, muita gente, eu já não como carne e frango desde o ano passado. Já vai fazer quase um ano que eu não como carne e frango. Quando eu parei de comer carne e frango, muita gente fala, ah, você vai ficar anêmica, vai ficar sem vitamina B, que é a vitamina que alimenta o cérebro, para você poder manter a sua inteligência, saúde cerebral. E aí a Ednelza já tem esse tipo de alimento? A Ednelza já tem esse tipo de alimentação há 15 anos, né, Ednelza, que você falou pra gente? São 15 anos. Aí quando eu fui lá comer lá no bistrô, eu pergunto assim, Ednelza, me diz aí, tá tudo bem com os teus exames? Como é que tá teu ferro? Como é que tá tua vitamina B? Ela já está nessa, no game, como disse Ivan, há 15 anos. Tá tudo certo, não tem problema com nada. Não tem problema. Até hoje não deu problema e tenho certeza que não vai dar, né? Porque uma alimentação tão saborosa e nutritiva não tem como dar errado. E, gente, hoje em dia, a gente sabe que a carne vermelha tem muitos nutrientes para o nosso organismo, tem o ferro, principalmente para as mulheres, que tem aquele período menstrual que perdem muito sangue. E a gente precisa ter esse cuidado com a alimentação. Só que a proteína animal também tem muitas coisas agregadas. Tem muita gordura, tem muito colesterol, tem os antibióticos que as empresas acabam injetando no gado para poder ter saúde. Esses antibióticos acabam sendo absorvidos pela gente também. Os hormônios no frango, para o frango ficar gordinho, fornidinho, para poder ele render mais na hora da venda. E foram esses motivos que me fizeram abandonar a carne vermelha e a carne de frango. E se Deus quiser, no futuro eu também vou abandonar a carne de peixe, porque eu não quero que os animaizinhos sofram. Porque eu tenho que comer, né? Porque eu tenho que me alimentar quando a gente tem tantas opções da natureza para poder se alimentar. O que que você trouxe hoje para a gente aqui? O que que você trouxe hoje aqui no programa da comunidade? Então, hoje eu trouxe uma moqueca de palmito muito gostosa. A Márcia já provou, né, Márcia? Delícia! Então aqui, ó, nós temos aqui uma moqueca bem gostosa. E aí eu acompanhei aqui com arroz integral negro, né, que é muito saboroso e nutritivo também. Quem quer aprender, quem quiser aprender a fazer esses pratos e muitos outros, vai fazer o quê? Então, você vai entrar em contato pelo número 981283033, né, 981283033, que é o meu contato. E aí você vai ter a oportunidade de aprender no curso dia 9, que nós estaremos realizando lá na Vila Hub, que é uma casa de eventos. Lá na Morada do Sol, nós vamos estar ensinando lasanha de berinjela, o empadão e essa moqueca deliciosa também. Esse empadão é aquele de tomate seco que o Ivan adora? Sim, esse mesmo. Empadão de tomate seco aí, que é bem delicioso. Delicioso. Gente, vocês precisam... Sim, porque infelizmente ainda não existe televisão com cheiro. Mas pensa no cheiro delicioso. Ah, muito bom mesmo. Quando a gente vê aqui essa moqueca de palmito e quando a gente vê esse arroz negro lindo aqui, a gente desmistifica aquela história de que comida vegetariana é só folha. Não é isso, né? Não, não é. As pessoas, normalmente, quando eu falo que sou vegetariana, elas falam, ah, então você só come folha? Não, nós comemos uma variedade, como eu falei, de alimentos vegetais que tem sabor, não é? Que tem um cheiro delicioso. E que você come muito bem sendo vegetariano. Olha, a gente estava aqui fazendo aqui uma enquete para pegar duas pessoas que normalmente não comem comida vegetariana no dia a dia. A gente já está aqui com a Karina e com o André, que eles vão já entrar. Mas se o diretor Ivan Nascimento não estivesse lá
me dirigindo, ele ia ser a pessoa escolhida. Porque ele era uma pessoa... O Ivan é uma pessoa que sempre reclamou muito da minha comida. Como é que tu come isso? Como é que não sei o quê? E fui eu quem disse assim, Ivan, eu achei um restaurante vegetariano, vamos comer lá? Quando ele chegou, ele encontrou com a Ednelza, que já era colega dele de faculdade, da faculdade de letras, que ele chegou a iniciar. E aí ele comeu. Aí quando ele comeu a comida da Ednelza, e o Ivan, ele tem um paladar assim muito estragado assim pra comida de qualquer jeito, sabe? Quando ele comeu a comida da Ednelza, ele virou pra mim, a Ednelza, que a Ednelza não viu, virou pra mim e disse, se as tuas comidas que tu traz fossem assim, eu até te comia junto contigo. Mas essa comida aqui é que tá gostosa, essa comida aqui tá uma delícia. Então, é uma delícia realmente a comida vegetariana. E não fica com nenhum tipo de deficiência de vitamina, nada. Não fica. Qual é o segredo? Misturar bem os alimentos? Como é que faz? Então, é você incrementar na sua refeição mais alimentos frescos, né? Como frutas, verduras. Porque hoje, normalmente, as pessoas acabam comendo muito alimentos industrializados. E aí tira os alimentos frescos da sua refeição. Então, comendo alimentos frescos, são saudáveis, você sempre terá uma boa saúde. Olha só, gente, o telefone para contato está aí na tela, para você que está aí do outro lado, o 981-28-3033 e o 991-81-6662. Nós pegamos três pessoas, a gente só tem dois pratos, vão ser as três mesmo, ou melhor duas, diretor? Vem cá, Karina. A Karina, que é a nossa produtora, o Ander, que tá aqui, que é o nosso estagiário também da produção. Quem é a terceira pessoa, diretor? É o Alisson. Vixe Maria. Alisson Mota. Pode servir, eu vou deixar que você sirva essas pessoas, tá, Ednelza? Pode servir. Karina, como é que é a tua alimentação? Tu come comida vegetariana normalmente? Minha alimentação é a pior possível, né? A gente nunca tem tempo pra estar fazendo uma comida saudável, então eu vou comendo de qualquer jeito. Uma comida rápida. Né? E não sou acostumada a comer comida vegetariana. Desde pequena, sempre falei, meu sonho era ser vegetariana para poder ter uma alimentação mais saudável, mas eu sou muito preguiçosa na cozinha. Não é mas é porque eu trabalho muito e aí acabo não tendo também, tempo. Né? Mas assim, procuro incentivar uma alimentação boa para ela. Ander, come comida, como é a tua alimentação? Apesar de você ser magrinho, você come de qualquer jeito. Com qualquer coisa menos nada vegetariano. É mesmo, é? Sério, eu não gosto. Capricha aí que ele vai mudar meu completamente. Deus do céu. Não experimenta agora. Me dá aqui o microfone, deixa eu segurar aqui. E Alisson, tu também come sanduíche? Adoro sanduíche, né, gosto, Alisson? Gosto bastante, mas hoje eu tô aqui pra experimentar, né? Essa nova opção de cardápio. Essa nova opção de cardápio. Alisson, meu filho. Ah, Alisson, quem não te conhece, que te compre, Alisson. Tá aí com... Segura pode passar aqui, lá no bistrô, né? Vai pra conhecer com o outros. Ander, me dá aqui mais um garfo aqui, que eu vou dar um garfo. Onde é que fica o bistrô? Lá na Rua Pará, número 175. Pode provar. Já vai comer. No Vieira Alves. Fica na Rua Pará, 175, no Vieira Alves, bem em frente ali à MS Casa. É um bistrô, assim, a entrada é pequenininha, mas lá dentro é uma infinidade de coisas, assim, deliciosas. É. O curso que vai acontecer no domingo, começa que horas, termina que horas? Então, começa às 9 horas da manhã, termina às 12 horas. E lá nós vamos fazer essas receitas e depois nós vamos degustar, como um almoço. Todo mundo já vai almoçar. O que fez. Quantas vagas? Nós escrevemos só 30 vagas. E também nós entregamos a apostila e ela tem também um acompanhamento após o curso. Então, assim, qualquer dúvida, eu estou sempre acompanhando. O valor são R$150, mas você dá todos os kits, né? Você dá todos os ingredientes para a pessoa poder fazer a comida. Sim, já dou tudo. Ela só paga o valor mesmo da inscrição e eu já venho com todos os outros ingredientes. Agora vamos lá. Cadê o microfone, minha gente? Me dá aqui esse microfone. Karina, e aí? Aprovado, excelente. Você parece estar comendo uma moqueca, porque tem todo o sabor, todo o paladar de uma moqueca. Mas aí vem a diferença que é o palmito e que não deixa a desejar. Delícia, né? Ander. Eu não sei bem o que é, mas está gostoso, está bem saboroso. Aí o Ander diz que não sabe muito bem o que é. Me explica aí, como é que foi feita essa moqueca e como é que é esse arroz negro aqui? Como é que foi feito? Então, nós pegamos o palmito fresco e aí eu dei uma refogada com cebola, pimentão e tomate. E utilizei um pouquinho da farinha de mandioca para ficar com o gostinho mesmo de moqueca e o azeite de dendê. Só mesmo. Só isso. Já deu essa gostosura toda. Fica muito saboroso. Sem matar nenhum peixinho. Nenhum. Alisson, que vive à base de sanduíche, me conta como é que foi. Não, tá com o microfone. Fala aí, olha, com o microfone. Ia, né, por um sanduíche, mas para quem busca uma alimentação saudável, realmente tá aprovado.
Quanto diz que tu não substituiria? Tu não deixaria o teu sanduíche pra poder comer? Não, porque a minha praia é sanduíche mesmo. Por enquanto, enquanto ele tá novo, deixa ele passar dos 30, exatamente, que aí a gente vai ver ele no futuro, né? Com o rim dele falhando. Deixa pra lá. Karine, então tá aprovado. Aprovado. Aprovado, assim, né? Eu, como eu falei, eu queria colocar só alimentação vegetariana na minha vida. Infelizmente, hoje eu não consigo, mas com certeza é um prato que eu comeria tranquilamente. Agora que tu já sabe o que foi que tu comeu, Ander, porque o Ander não sabia o que, é que ele tinha comido. Ele disse aqui que ele tá não bem, sabia. Tá bem interessante, tá bem gostoso, bem já saboroso mesmo. Você tinha comido muqueca de peixe antes? Não, nunca. Primeira vez. Porque eu não gosto muito dessas coisas, eu gosto mais de coisa mais industrializada mesmo, lanche rápido. Tá vendo o que que é? E aí a gente viu aí que não existe nenhuma... A Karina que já comeu moqueca de peixe, ela viu, tá comendo a moqueca de palmito aqui e ela tá dizendo que não tem diferença nenhuma. O Ander vai ter que comer, Ander, agora uma moqueca de peixe para tu poder ver a diferença. Mas eu te confesso que eu prefiro muito mais a moqueca de palmito da Edneuza. Edneuza, muito obrigada, viu, Edneuza? Eu que agradeço o convite, tá? E que Deus abençoe vocês aqui também. Olha, faz de novo o convite ali pra câmera, aqui pra câmera okay. Do Ruth. Faz o convite pra todo mundo ir lá comer, porque é muito bom. Então, gente, olha, nós estamos lá na Rua Pará, número 175, é o bistrô, La Cozinha Bistrô Vegetariano. Temos cardápios diversificados de domingo a sexta, das 11h30 até as 14h durante a semana e das 11h30 nos domingos até as 15h nós estamos lá. Vocês são nossos convidados. Podem passar lá, você que gosta de uma alimentação saudável, nós estamos aguardando vocês. E o convite para o curso agora? Agora o convite para o curso. Então, nós estaremos lá no dia 9, das 9 horas da manhã às 12 horas, lá na Vila Hub. Então, você que deseja fazer a inscrição, ligue para esses contatos que nós vamos então estar aí. Fazendo a inscrição antecipada para você participar um dia, tá? Com certeza você vai gostar muito das receitas e vai abrir aí seu leque para você ter uma alimentação ainda melhor, né? E tem também o Instagram da La Cozinha Vegetariana Bistrô, que tá no Instagram. Como é que tá no Instagram? Tu lembra como é que tá? Sim, é La Cozinha Bistrô Vegetariana. La Cozinha, com NHA mesmo. Isso. La Cozinha Bistrô Vegetariano. Isso mesmo. Tá? E o trabalho que é feito na comunidade é justamente já nessa pegada da Igreja Adventista, que é transformar a alimentação de todo mundo. Eu dei carona pra Kelly, né? E a Kelly me deu uma explicação tão legal da Igreja Adventista, que diz assim: a intenção da Igreja Adventista é, no futuro, todo mundo voltar para o paraíso. Sim. E lá no paraíso, no jardim do Éden, com Adão e Eva, ninguém matava os animais, todo mundo vivia do que a natureza dava. Eu achei tão interessante isso, viu? Que olha essa explicação da Igreja Adventista. E a intenção é essa, né? Sim. A gente limpar a nossa nós comida, voltando a nossa alimentação. A que Deus fez, né? Nós vamos voltar novamente. Então lá nós vamos comer somente coisas vegetarianas, alimentos vegetarianos. E aí nós não vamos mais poder matar os animais. Então, é isso mesmo, a Kelly tem razão. Eu quero mandar um beijão pra ela, que ela tá aqui acompanhando, a Kelly, tá? Minha coach. A tua coach, né? Muito. E eu quero mandar um beijo pra Edneuza, que é aquela senhorinha que colabora lá na cozinha da Edneuza também, que é o mesmo nome, que tá lá e que eu bati foto e tudo. Um grande beijo. Beijão. Essa é a Kelly, pra tá, ela. Gente? Beijo pra ela também, pra todos os que estão lá na cozinha, pra Maria. Um beijo também eu quero dar para todos os alunos que estavam lá na comunidade, que eles estão aqui agora assistindo programas, falaram que eles iriam assistir. E para todos os alunos que vão fazer e que já fizeram o curso comigo. Show! Então todo mundo domingo se encontra lá com a Edneuza, viu minha gente? Agora a gente está falando da comunidade, conversou ainda há pouco aqui sobre esse trabalho que eles fizeram na Redenção, lá na Comunidade da Redenção, mas a gente vai agora chamar o Bruno, porque lá na comunidade onde o Bruno tá, que tá lá na Zona Norte, não tem nada bom não, não tem nada legal não. Bruno, me conta aí, como é que tá a situação? Você já fez aqui uma prévia, mas pode continuar aí com a denúncia da comunidade da Zona Norte. É verdade, Márcia. A gente continua aqui na rua 40B, no mutirão, aqui na Zona Norte de Manaus. Né? Aqui, eu vou mostrar logo só a rua, para vocês verem a situação. A parte dela, daquela esquina que a gente está vendo aqui nas imagens do Anderson, dali para cá começa o problema, Márcia. Basicamente, moram 10 famílias daquela esquina para cá. E há mais de 10 anos, a situação é essa. O asfalto desse jeito,
As crianças aqui, né, brincam aqui dessa forma. O carro não chega direito aqui na próxima ponta. Mas a gente vai conversar agora com a Graça, que ela mora aqui há 23 anos. E olha só, a gente, antes de conversar com a Márcia, a gente vai mostrar aqui, ó. Aqui é o Igarapé do Mendu, né? A gente corta aqui o Igarapé do Mendu, pro outro lado já é o Tancredo Neves. E essa parte aqui, ó, que nós estamos, existem outras casas onde já foram assistenciadas aí pelo plano do Prosamin. As pessoas já estão em outro lugar, assistenciadas aí pelo plano de aluguel. E daqui a um ano, segundo os moradores, o Prosamin vai passar e vai aqui, ó. E vai dar a tua assistência aqui para eles. E olha só, a gente está mostrando aqui ao vivo, direto do Tanqueiro, aqui da essa outra parte que aqui do Igarapé do Mendu, é o Tancredo Neves. Ou seja, as pessoas já foram assistenciadas. Mas conversando com a Graça, a gente mostra a situação aqui da comunidade. Graça, quando chove aqui, alaga tudo. Alaga tudo. Quando chove, alaga tudo. Vai a água até lá em cima. Muitas casas vai pro fundo aqui. A minha já foi muitas vezes, já perdi muitas coisas. A Graça mora ali, ó. Bora mostrar aqui, baixinho. Vamos até um pouquinho lá a tua casa, vamos lá. Ela mora aqui, ó. Em frente ao Igarapé, ó. Em frente ao Igarapé, aqui, ó. A gente tá mostrando aqui, ó. Vamos até aqui, ó. Aqui vai ser. Aqui já tinham várias casas, viu? Pra você que tem. Você que tá em casa aqui, existiam várias casas, já foram tiradas. E aqui, Graça, quando chove, alaga tudo, é? Vamos aqui falar aqui para a comunidade aqui, ó. Alaga tudo, olha aqui, isso aqui tudo é marca da água que veio. Até aqui a água fica, olha, para você que está em casa acompanhando o programa da comunidade, isso aqui já são marcas da água aqui quando chove, né, Graça? Chove, vem tudo aqui, essa água, alaga tudo. É aqui a gente é prejudicado em tudo. Aí, depois que tiraram essas casas aqui, aí começaram a fazer entulho, como se a gente fosse lixo aqui embaixo. Aí vem gente lá de cima jogar lixo aqui embaixo. A própria prefeitura arrumando a rua, que não quiseram arrumar o nosso pedaço aqui, essa nossa área aqui, vieram jogar entulho aqui de novo. É onde as crianças ainda brincavam. Agora as crianças brincam em cima dessas coisas, em tempo de se machucar e tudo, porque não tem onde eles brincarem. Não tem como, né? Não tem como eles brincarem. Aí todo mundo joga lixo aqui, ó. Esses pau aqui, ó, esses cotos, tudo é lixo que vem lá de cima, que o pessoal joga e vão colocando aqui. A gente tá aqui abandonado aqui embaixo, abandonado mesmo. Sabe? Olha, você vê ali um tour, o lixeiro não passa aqui mais. Antes o lixeiro desse... Já é um outro problema, né, Graça? Que a gente vai conversar com uma outra moradora para falar sobre esse outro problema. Aqui, Márcia, eles reivindicam também essa situação sobre a lixeira. Eles mesmos improvisaram esse lixo, né? Eles deixam aqui na frente da casa deles os materiais indesejáveis, só que o carro de lixo não chega até aqui. Já um outro problema também é a falta de segurança, né? Esse poste de luz aqui, a gente tá vendo, ele só vem a luz quando quer, né? Tem que bater com o pau aqui, ó. E a própria moradora, vem aqui, baixinho, mostrar. Improvisou aqui, ó. Improvisou essa luz aqui, ó. Essa lâmpada. Pra dar luz aqui, né, à noite. Porque, segundo eles, o índice de assalto vem crescendo bastante aqui nesse canto. Que se torna perigoso realmente, Márcia, pelo fato de ser escuro e também área de mata, igarapé. E muitas pessoas já foram assaltadas. Graça, obrigado, viu? Obrigado. A gente vai até agora com outra moradora que a gente vai conversar agora aqui na rua 40B. Vamos lá, baixinho. Vamos lá, que muita criança. A gente vê aqui que realmente a rua, ela é complicada. Não passa direito uma bicicleta, uma motocicleta, um carro. Lixo aqui, carro de lixo aqui não passa. Tem que deixar lá em cima, não é isso? Eles não passam por aqui. Até a gente estamos abandonados. A gente já pediu uma ajuda, pelo menos, para jogar um pouco de asfalto nessa rua, que a gente vamos ser indenizado, mas a gente não sabe que ano. Todo ano eles falam isso, que a gente vamos ser indenizado. E a gente estamos abandonado aqui. Como é que é o seu nome? Andréia. Andréia, você mora há quanto tempo aqui? Há uns 15 anos. 15 anos e sempre foi desse jeito? Sempre foi desse jeito. Então a gente vai lá, a gente vamos ser indenizado e nunca chega esse dia. Aí os pessoal estão todos asfaltados para ali, menos para cá desceram. Quer dizer que aqui não mora ser humano, né? Poucos que moram por aqui, não. Tem várias crianças também que querem se divertir aqui na rua, não tem como. Só o buraco aí, quando chove, fica a mãe muito disso aqui na rua.
É complicado realmente, a gente está vendo aí a situação, a Andréia que mora... Com quantas pessoas aqui, Andréia? 4 pessoas na minha casa. E olha só, a gente vai conversar com essa outra moradora aqui também, Márcia, para você que está aí acompanhando o programa da comunidade. Você mora aqui há quanto tempo? Uns 15 anos já. Mora vizinha da Graça? Sim. E aí, a situação quando chove? Alaga tudo, já alagou a casa da minha irmã. Cara, todo mundo ali alaga e, inclusive, a gente já pedimos eletrodoméstico também. Já perdeu muito eletrodoméstico. Sim, e prejuízo? Geladeira, guarda-roupa, fogão. E assim, o que é mais preocupante também não é só a perda aí de materiais, não é só aí também o momento, né, desesperador, mas também pode causar muitas doenças, né, como a dengue, virose. É complicado, virose. Sim, inclusive todo mundo já ficou doente lá em casa depois dessa alagação. Olha só, a gente está aqui direto, muito obrigado, viu? A gente vai conversar com mais moradores aqui. A Adriana, que mora lá pertinho, ali da esquina, foi ela que procurou a nossa equipe de reportagem. Olha só, são crateras aqui, Márcia. Tem que ter cuidado para passar aqui, porque senão é capaz de tu afundar lá para baixo. Olha só, cadê a Adriana? Vamos conversar com a Adriana aqui. Vem cá, Adriana, nós estamos ao vivo. Aqui, ó, ela tem esse ponto comercial. E assim, ó, quando chove, aqui vira um lamaçal também, viu, Márcia? E assim, trabalhar com comida, trabalhar com essas coisas, tem que ter higiene, né, Adriana? Então é complicado, né? Sem dúvida, nós temos um bueiro ali. Vamos aqui pra rua, mostrar aqui a rua. Olha só, vamos lá. Pode falar. Sem dúvida, tem um bueiro ali na esquina e através desse bueiro que fica, derrama tudo aqui, alaga tudo. E o odor, principalmente o odor na frente de casa, tem criança pequena. Eu estive conversando com o nosso vereador Raulzinho e ele falou que isso aqui era um desperdício de dinheiro público se ele mandasse asfaltar isso daqui. Só que ele esqueceu que aqui ainda mora gente, ainda mora a população, ainda tem criança, entendeu? Não custava nada ter passado o asfalto aqui para ajudar a gente, porque o Prozami, a gente espera o Prozami, diz que vem, vem. Todo ano o povo aqui é indenizado. Bueiro lá na frente. Olha só, eles estão aqui reivindicando. E essa situação deles aqui, a gente vai mostrar esse bueiro que fica aqui na esquina. Olha, esse bueiro aqui também top, é, Adriana? Não, aquele... Ah, é o outro? Eu acho que dá lá pra nossa produção não chega. Mas olha só, a gente tá, segundo eles aqui, ó, um bueiro que fica lá na esquina, alaga. E aqui, ó, escorre a água toda e passa pela casa das pessoas, o que vem causando aí muitos prejuízos, não é isso? Como é que é seu nome? Bruno. Você é o esposo da Adriana, né, Bruno? É. Tá, aqui hoje tá seco aqui, tá limpinho, tá sequinho, porque eu tive que cavar aqui. Aqui esse buraco aqui, ó, pra desviar essa água de esgoto. Vamos mostrar aqui, ó, Anderson. Atenção, Anderson. Vamos mostrar aqui, ó. Esse buraco aqui, ó, ele teve que cavar, isso? Sim, tive que cavar, jogar entulho por aqui, tapar mais buraco aqui, porque ficava só água aqui. Isso aqui era tudo cheio de água podre de esgoto aqui, ó. Aí a gente não aguentava nem mais ficar dentro da casa da gente. Quantas pessoas moram na tua casa? Seis pessoas. E aí, eu queria... Qual é a reivindicação que você faz aqui no programa da comunidade para pedir aí pra gente... Antes eu tirava o sustento da minha casa, era aqui. A gente vendia, trabalhava com merenda, churrasco aqui. Aí devido a esse negócio dessa água podre aqui, a gente teve que parar com isso. Tá certo, então muito obrigado a todos os moradores aqui da rua 40B. Márcia, esses foram os problemas. Falta de segurança, muitas pessoas já foram assaltadas. Inclusive você, né, Adriana? Aqui dentro, né? Aqui dentro. Os pessoal da prefeitura mesmo já foram assaltados aqui. Aqui eles ficavam aqui na esquina, aqui, ó. Veio ladrão, roubou eles aí, tudinho aí. Dinheiro, celular, tudo levou. Tá certo, então muito obrigado mais uma vez. É esse o apelo, então, dos moradores aqui da Rua 40B, no mutirão na Zona Norte de Manaus. Eles pedem segurança, eles pedem estrutura na rua, eles pedem iluminação pública e dignidade. Eu volto com você, Márcia, no estúdio. Obrigada, Bruno Fonseca. Eles pedem tudo o que já é previsto na nossa lei maior, que é a nossa Constituição da República. A nossa Carta Magna, como todo mundo diz, e coloca um monte de nome bonito para a nossa Constituição, né? Que é o que rege aí todas as nossas leis e determina como tem que ser a sobrevivência de cada indivíduo, de cada ser humano no nosso país. E a gente vê uma situação como essa e vê que nada da Constituição está sendo cumprido. Não tem dignidade, não tem acesso aí a um estilo de vida com qualidade, não tem nada disso. Tem muito buraco, muito lixo, muita falta de infraestrutura, muita falta de segurança. Porque como bem disse o morador, a falta de iluminação no poste acaba ocasionando aí acesso mais facilitado aos criminosos. E aí a população que está ali pagando seus impostos, está ali cumprindo suas obrigações, ficam no prejuízo. Nós mantivemos contato com a Secretaria Municipal de Infraestrutura e eles disseram, né, a Semif disse que está trabalhando no bairro do Mutirão e está em andamento com os serviços nas ruas
89 e Rua 44. E vai a Rua 44B de bola, Rua 40B de bola, que é essa que o Bruno Fonseca está, vai ser, vai entrar no, na programação para poder ser atendida. Com essas imagens, a gente vai para o intervalo e volta já já. Não sai daí, não.